Olá meninas, tudo bem? Eu sou Jeane, eu faço trabalho em pintura em tecido e em crochê. E hoje, meninas, eu vim aqui bem rapidinho para poder dar uma dica para vocês. Passar, na verdade, é uma dica. A minha mesa está aqui um pouquinho com muita bagunça, porque eu estou produzindo aqui umas sainhas para eu estar colocando nos panos de copa assim que eu pintar os panos. Então, eu tenho aqui bastante sainhas que eu estou fazendo, né? Estou dando aqui uma produção. Só o que acontece? Eu estou trabalhando com essa linha de polipropileno. E essa linha, gente, quando não se tem muita experiência com ela, ela embola bastante. Mas mesmo quem tem também, a linha embola, tá? Então, tem momentos que não dá para eu ficar aqui desembolando a linha, tirando os nós. Então, eu vou fazendo o quê? Eu vou cortando e vou separando. Nesse caso aqui, o que aconteceu? Foi diferente. Eu estava fazendo aqui uma sainha, tá? Olha, só que eu errei a sainha e eu tenho que desmanchar essa linha. Eu não gosto de deixar aqui assim, eu acho que é desperdício, tá? Mas no meu caso aqui, eu achei que a sainha não ficou legal. Então, eu estou diminuindo aqui a quantidade de pontos para eu poder estar colocando nos meus panos. Mas, olha, essa linha, conforme você vai desmanchando, olha, eu não sei se vai dar para vocês verem certinho. Você vai desmanchando aqui e ela vai ficando, olha, toda quebradiça, tá? Para você fazer um outro trabalho com essa linha assim, gente, olha, não fica muito legal não, tá? Usar essa linha e desmanchar o trabalho, olha, ela vai ficando toda quebradiça, fica muito feio. Os panos, os pontos não ficam esticadinhos. Então, eu lembrei de uma coisa que eu faço quando também isso acontece, para eu não ficar com essa sainha lá parada, vai ficar lá jogada lá, e eu acho que é desperdício de linha. Tá bom? Então, eu vim aqui só para dar essa dica aqui para vocês, assim, bem rápido. Então, vamos lá. Eu já fiz um vídeo para vocês ensinando como que eu faço algumas xuxinhas, tá? Aquelas xuxinhas, gente, eu faço para venda, tá? Sendo que eu gosto de trabalhar com produção. Então, eu faço uma quantidade grande, eu não faço pouquinha, uma, duas, não. Eu faço uma quantidade grande para poder estar comercializando esse trabalho. Só que aí eu lembrei dessa sainha que eu errei. Eu gosto também de fazer, olha, esse trabalho aqui que também, olha, é uma xuxinha. Só que esse daqui, gente, olha, eu coloquei umas miçanguinhas na pontinha dessa xuxinha, tá? No vídeo que eu fiz, eu mostro para vocês como que eu monto a base da xuxinha, tá? Eu não vou fazer aqui a base, não. Eu vou mostrar para vocês rapidamente como que eu faço aqui com a linha que ficou aqui toda parada, toda embolada. Lembrando aqui para vocês que eu tô usando aqui, gente, eu uso bastante essa agulha, que é a agulha número 2, tá? De 1,75 milímetros. Com essa que eu vou estar usando aqui. Então, eu vou fazer aqui, olha, o meu nozinho inicial, bem simples. Aí, eu já tenho aqui a base da minha xuxinha, tá? É necessário fazer essa base. Eu gosto de fazer assim, pessoal, porque é mais fácil para você, olha, você vai precisar de um elástico aí para você tá colocando na sua xuxinha, tá? Eu não envolvo o elástico com o crochê. Por quê, gente? Porque depois fica inutilizado o seu trabalho, porque acaba o elástico, enfraquece e não tem mais como colocar. Pelo menos o cliente não vai saber colocar ali o elástico novamente, nem tem como, né? Então, olha, eu gosto de fazer essa base para poder estar enfiando o elástico. Então, mesmo quando acabar, o elástico fica fraco, o próprio cliente, a própria pessoa que adquirir o trabalho, olha, ele vai poder trocar, tá? Esse elástico aqui, pessoal, ele tá bem fininho. O ideal aqui, nesse caso, para fazer com essa linha mais grossa, é um elástico com um pouquinho mais largo. Esse aqui tá muito fininho, tá? Essa linha aqui eu usei, só que essa linha é um pouquinho mais fina do que essa aqui que eu tô usando. Mas bora lá. Aqui, em qualquer ponto... Ah, antes que eu me esqueça, a base é ideal que você faça com a linha... lisinha, a linha no cone, tá? Assim, olha, tirada do cone, sem estar toda amassadinha, senão você não vai conseguir fazer os pontos aqui. Aí eu já faço aqui, emendo em qualquer ponto, com um ponto baixo e faço 30 correntinhas. 30 correntinhas. Eu vou pegar aqui, no próximo quadradinho aqui, eu vou fazer um ponto baixo. Vai ficar essa argolinha aqui, olha, eu faço um ponto baixo. Isso, pessoal, eu tô desmanchando aqui, tá? Olha, a sainha tá aqui e eu já vou desmanchando, olha. Vou desmanchando e já fazendo outro trabalho, tá? Eu não desmancho, boto num cone para fazer isso, não. É desmanchando o trabalho, qualquer trabalho que você fizer com essa linha. Para você não ficar com o trabalho parado lá, perdendo o valor daquela linha, você faz, eu faço isso no caso para poder aproveitar a linha, porque depois essa linha ela fica inutilizada. Aí eu vou fazer novamente 30 correntinhas. 3, 4, 5. 30, olha, fiz 30 correntinhas. Vou no quadradinho seguinte e faço um ponto alto. Ok? Olha, vai ficar assim, olha. Essas correntinhas vão ficar desse jeito. E você vai fazendo isso por toda a volta da base da nossa xuxinha, tá? Então, olha, mais uma aqui. Correntinhas. Volto aqui, olha, no próximo quadradinho e prendo com um ponto baixo. Eu vou seguir, olha, toda a extensão aqui do nosso trabalho, tá? Eu vou fazer todo ele dessa forma, 30 correntinhas e prende no próximo quadradinho, mais 30 correntinhas e prendo no próximo quadradinho, desse jeito aqui, olha. Vai ficar toda assim, olha, tá? De repente você nunca viu fazer dessa forma aqui, mas, tá? Olha, vai prendendo em todo ele. Conforme você for fazendo, gente, ela vai por si só enrolando, tá? Fazendo esses cachinhos aqui na xuxinha, tá? Você vai ter que fazer de um lado... E do outro lado também, dos dois lados da base aqui da nossa xuxinha, tá? Assim, olha. Dos dois lados. Eu vou fazer todo ele para vocês verem de um lado e do outro, tá? E vou mostrar aqui para vocês daqui a pouquinho. Vou só fazer e vou mostrar aqui para vocês. Então, aqui, meninas, olha, eu já fiz a última correntinha aqui, olha, 30 correntinhas, e vou colocar aqui no próximo quadradinho, tá? Vou rematar aqui a minha linha. Puxo bem, tá? Aí aqui eu vou arrematar com isqueiro depois, tá, pessoal? É só, você vai precisar de um isqueiro, tá? Para arrematar essa linha, ok? Olha, aí fica assim, olha, eu fiz dos dois lados aqui, olha, para vocês verem, tá? Dos dois lados, fica bem cheinha, ok? Aí você vai vir com o teu elástico, né? E vai só colocar, vai enfiando como se estivesse colocando um cadarço, de repente, olha. Você tiver um alfinete, vai te facilitar aí, tá? Então, olha. Vou colocando aqui. É fácil porque o quadradinho é grande, mas de repente se o elástico for mais largo, eu gosto de trabalhar com um elástico mais largo. Essa daqui eu nem vou enfiar tudo porque esse elástico aqui não é o que eu normalmente uso, tá? Esse aqui eu tinha aqui em mão, é só mesmo para estar mostrando aqui para vocês como que eu faço. Então, você vai colocar em toda a sua xuxinha aí, tá? Em todo o seu trabalho. Vai colocando. Tá vendo que aqui, pessoal, olha como que fica as correntinhas? Uma porque o fio já tá todo quebradinho, mas ela vai se enrolando todinha, vai ficando uns caracóizinhos todinho, né? Ainda mais quando a pessoa for usar, o cliente for usar, ela vai encaracolando mais ainda, tá? Então, essa aqui foi a minha dica. Eu não vou enfiar tudo aqui não, vocês já entenderam como que é, né, pessoal? Você vai enfiar todo o elástico, aí você... Eu não tenho, pessoal, uma medida correta do tamanho do elástico. Eu normalmente gosto de colocar de acordo com que a pessoa consiga pelo menos dar 2 voltas na hora que for prender o cabelo, tá? Então, olha, você vai colocar e vai ficar assim, olha... Desse jeito aqui, tá? Essa linha aqui eu fiz com a linha fina, tá? Essa aqui é a linha grossa, essa daqui tá com a linha fina, tá? Eu coloquei essas miçanguinhas aqui na pontinha delas. Para colocar as miçangas, pessoal, como que eu fiz? No caso, essa daqui eu fiz com um novelo novo, tá? Com a linha nova. E eu fiz de uma maneira mais antiga. Como que eu fiz? Eu enfiei toda a miçanga no cone inteirinho. Por exemplo, se eu tiver ali 200 gramas de continha aqui, 200 gramas de miçanga, dessas bolinhas aqui, pode ser pérola, que você tiver aí. Eu só não sei a numeração dessa daqui, tá? Não pode ser uma muito grande para não ficar muito pesado, para não pesar muito no cabelo, né? Então, eu fui enfiando todinha aquela miçanga no novelo todinho. Aí, depois eu vim fazendo esse mesmo processo que eu fiz nessa. Se, de repente, você quiser usar uma miçanga mais larga, tem agulhas que dá para passar, olha. No caso, essa aqui dá, ó, para passar por dentro. Aí, você vai puxar o fio aqui, tá? Tem umas miçangas que não dá. Essa aqui deu, ó. Então, dá para puxar o fio e ir prendendo. Vai puxando o fio e vai prendendo, ok? Então, assim é o nosso trabalho. Assim vai ficar... É a minha dica que eu trouxe aqui para vocês. Olha, pode ver que ainda tem bastante linha aqui para fazer, olha. Eu vou fazendo e desmanchando, tá? Todo o meu trabalho aqui. Então, essa foi a minha dica. Espero que vocês tenham gostado. Caso você tenha gostado, pessoal, deixa seu like para estar ajudando o crescimento do canal. Se você está assistindo o vídeo e não se inscreveu e quiser se inscrever, inscreva para você estar recebendo todo o conteúdo assim que eu estar postando aqui, tá bom? Enquanto isso, eu vou dar prosseguimento aqui, olha, na produção das minhas sainhas, que eu estou fazendo bastante. Essa daqui eu já mostrei no canal aqui como que eu faço. Eu uso muito essa sainha aqui, né, pessoal? Então, olha, tem bastante aqui, não vai dar para mostrar tudo, que tem muita peça aqui pronta. Assim que eu conseguir montar os panos, eu vou estar aqui mostrando como ficou cada sainha, cada peça pronta aqui, cada pintura, tá bom? A dica de hoje foi a nossa xuxinha, espero que vocês tenham gostado, ok? Muito obrigada, fique com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!